Na rua A vida se encontra No um compasso suave A brisa que encanta Conversa de rua Boa noite, muito especial para você que já vem chegando no canal Fama e Festa, no podcast que é Conversa de Rua. Conversa de Rua começa agora o segundo episódio e eu tenho a grata satisfação de estar recebendo dois amigos, dois apopiarenses que são visionários no mundo da cultura, no mundo do teatro. Ao meu lado aqui já ele, Mardoni. Tá bem pertinho aqui do lado também, meu amigo Dario. Gente, ó, hoje a gente tem uma oportunidade especial de conhecer a fundo mesmo o FETAC. Quem é de acopiar copiada é que, que não conhece o FETAC, que não foi a um FETAC, ou que pelo menos até não atuou também no FETAC. Tem muita cooperança que já atuou, que já produziu aí junto com o FETAC. E a gente vai saber destrinchar isso aqui tudinho e saber o que é que podemos esperar. Para 2024, o próximo FETAC que parece que vem com muitas surpresas e tudo isso a partir de agora. Mas antes de entrar no clima, de poder já dar as boas-vindas ao Mardoni Aldade, vamos fazer o seguinte: vamos, vamos passar um trechinho aqui do que é o FETAC, né? Para quem não teve o prazer de poder entender ainda aí de pertinho o que é o FETAC, a essência da cultura. Fetaque é isso aí, ó. Mostra aí um pouquinho, vai. O FETAC não é apenas um evento teatral. É uma celebração da arte, da cultura e da criatividade que reúne talentos de todo o Brasil. Desde sua concepção, este festival tem sido uma plataforma para dar voz a artistas, diretores e produtores. Enquanto encanta e emociona o público com performances extraordinárias. Um pouquinho do FETAC aqui para a gente entrar no clima. Sabe que a escola pública hoje tem que valorizar a parte cultural, a parte artística e os nossos jovens eles respiram muito isso. Porque a partir da arte eles passam a refletir determinadas temáticas do cotidiano que não é possível, ou no cotidiano na escola, ou no cotidiano na família, ou no cotidiano do dia a dia. A gente vê a criança assistir os espetáculos, os adolescentes assistir os espetáculos, e isso nos garante essa mesma plateia que nós temos hoje. Daqui a 5, 6, 10, 20 anos, a gente sempre vai ter essa plateia maravilhosa que todos acham que o FETAC tem. A gente está falando de uma região em que as pessoas esperam anualmente por esse festival. Vivem ansiosos esperando esse momento. O festival de Jacopiara, mas ele é do Ceará. É uma população que lota o teatro, que lota as praças. É de Acopiara, é do Ceará, é do Brasil, é nosso. É o FETAC. Seja bem-vindo, Mardoni! Emociona, né? De arrepiar, viu? <laughs> a gente vê essas cenas... Quem é que não gosta de cultura? É, boa noite, Boa noite, Jonah. seja bem-vindo. Boa noite ao podcast, conversa de rua, me parabenizar pelo espaço, pela ideia, a criatividade. Precisava a gente ter o nosso, né? A paz é, é aquela coisa, a gente tem que... Tem que trazer o povo daqui da cidade e mostrar um pouco né, bom, de cada é coisa isso. que tem aqui na cidade para povo. A gente não precisa ir para fora, a gente nem precisa ir para fora agora. e nem precisa trazer um artista de grande porte para mostrar Boa. o que tem de bom na cidade. É isso. E a gente tem essa prova trazendo o povo do FETAC. Uhum. Esses batalhadores, né? essa luta que, que a gente tem. Que história pela nossa bonita, cultura. mas que história bonita. Eu tenho certeza que você que vai assistir agora, ao vivo, e você que vai assistir depois. Gravado, que muita gente assiste depois gravado, vai se emocionar, vai se arrepiar, porque a história do FETAC é uma história muito bonita mesmo. Deixa eu mandar logo um abraço aqui também para o membro do canal, Iago Valles, lá do Luna, o Guilherme Neto, rapaz. Meu filho também já está na audiência qualificada. O pessoal que está no chat aí, pode mandar o chat também com aquela pergunta, né? A pergunta que você tem o interesse de saber, algo relacionado ao FETAC. Aproveitar que o Mardoni, que o Dari estão por aqui, para a gente poder tirar dúvida. Bom. A dúvida inicial, antes de mais nada, é quando foi, como foi que nasceu a ideia de criar o FETAC, esse fenômeno do FETAC. E quem eram os criadores? Quem é que estava envolvido aí nessa ideia? Como, conta essa história aí. Como foi que nasceu essa história aí do FETAC, Mardoni? Isso, o, o teatro, a quem a copiar, ele começa a evoluir nos anos 80 uma né? vinda o Zé Guedes, de Jucais, né? Vinha, Guedes, o né J Guedes está aí com a gente né segura. Zé Guedes vem para copiar o Antônio Pereira do Cariri né o Antônio Cariri e aí a gente já nas escolas participava desde 82 essa questão de do teatro nas escolas nós, a gente tinha uma matéria que era educação artística e a gente fazia muito teatro né e, depois a gente teve a abertura, na época tinha um cinema, né? o cinema funcionava, mas o Padre Crisário abriu um dia na semana que era para a gente fazer teatro. Aí o saudoso Padre Crisari. O Padre Crisário está em tudo, né, cara? É de acopiara, né? O, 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 já mudando um pouquinho do contexto, aproveitar o gancho aqui, o Padre Crisares ele gostava da ideia do FETAC? Adorava. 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 O que tivesse no centro social, mas em julho, a data do FETAC era sagrada. Era prioridade. Quando iam marcar alguma coisa no centro social, tem um FETAC, tem o um tem um FETAC. Um Olha aí a data do FETAC, que a gente marcava sempre no começo do ano, né? Era assim. E o Patizar foi uma grande força para a evolução do nosso teatro. Sempre a gente fala isso, do FETAC. E aí a gente fazia muito teatro nas escolas, essa questão da, de escola mesmo. E aí o Guedes vem para copiar o Antônio Pereira e a gente já começa a fazer grupos, né? O Texaque, a criação do Texaque. Te te texaque. Então, quem está assistindo agora, isso foi no ano... 87. Quem é de 87, 87 deve ter conhecido é, o texaque. Vai, texaque. Muitos participaram, sabe? Muitos foram embora, muitos casaram dentro do Texaque e tá. tudo, né? E aí a gente tinha o Teatro Experimental de Acopiara, que foi uma experiência enorme né, para a vivência do teatro aqui em Acopiara. E a partir do te que começou outros grupos a aparecerem. E nessa época a gente tinha a festa, Federação Estadual de Teatro Amador. Né? A gente tinha sempre o Teatro Amador, como a gente conversava ontem, nós somos Cia Cordel de Teatro Amador. Agora a gente está mexendo em toda a documentação para tirar o amador, porque depois de 27 um festival desse, o que a gente já depois produziu? Depois de 27 anos será que cultura, é não, ou não tem é? mais o amador, <laughs> né? Mas a gente tinha festa, né? Que ainda hoje existe as pessoas, a gente quando se encontra a gente lembra da festa. E aí a festa ela produziu em Barbalha a mostra, que era a mostra estadual de teatro, né? E nessa mostra os companheiros daqui de Acopiara foram, né, o Guedes e se encantou. Eu não fui para a mostra. Quem foi foi o Zé Guedes, Guedes, J Guedes. É, foi umas três pessoas de Acopiara para a mostra, né, através da festa, né. A gente achava tá que essa coisa, o grupo, né, se filiou à federação. E aí o Zé Guedes chegou e a gente não tinha essa tecnologia que a gente tinha hoje, né? O Guedes passava para mim e eu vivenciava aquilo eu dizia: "Eu não acredito que o negócio é desse jeito não." Isso, nós dois sentados de frente o centro social ali no mototáxi Laranjinha. Isso para um ensaio. Né? Eu digo, Guedes, vamos fazer um festival de teatro. E a copiar ele disse, é doido com o quê? Mas e aí, com ele um diz, grupo? com que estrutura, Uma estrutura com que pessoal? Com um grupo. Estrutura com grupo. digo. Cara, é o seguinte: nós temos o texac, né tudo. A gente já <laughs> trabalha no ATA, que é o Acopiara Teatro Amador. Eu crio um grupo, a gente procura mais uns um dois. Resumindo, grupos. tinham dois grupos. Tinha dois grupos, tinha o Teixá e tinha o ATA. Tinha. Né? A gente já tinha saído do Teixá, que eu estava no ATA com o Guedes, Acopiara Tinha a rivalidade Amador. de grupos de teatro nessa época? Como? Rivalidade dos grupos de teatro existia? É, é A juventude, naquele tempo, existia sim isso. Né? Cada um queria, queria mostrar um trabalho mais bacana do que o outro. Era uma coisa saudável, né? porque... Aí saía a qualidade dos espetáculos, né? Cada um pegava um texto, esse texto aqui é bom, vamos montar Queria ele. mostrar um trabalho melhor que o outro. Esse trabalho melhor do que o outro, né? E, e o e aí, público na os naquela dois, época? Né? Como era o público naquela época? Lotava, lotava, lotava o centro social. Teve vez, naquela época faltava muita energia, tá? Faltava muita energia. E a gente chegou a fazer espetáculo, um espetáculo do Ariano Suassuna, um texto do Ariano Suassuna, eu acho que era o Casamento Suspeitoso. Sem energia, o centro social, com lampião que a gente corria na casa do Pato Crisado para aí, Espera aí que ele vai contar aqui um pouquinho <laughs> dessa história aqui, ele vai repetir essa parte aí para você entender. Talvez é. você não entendeu. Faltou energia. Faltou energia, sabe? A grita acendeu o isqueiro. Hoje o celular, acendeu isqueiro. Estou entendendo? Um aqui, o pessoal fumava, e tinha um isqueiro e acendia. Aí corremos do podia centro... podia fumar dentro do teatro? Era, tudo acontecia. Foi era, feita a era... luz de Lampião? O Lampião, o Padre Crisário já tinha um Lampião. A gente corria, pegava o Lampião lá no Padre Crisário e acendia o Lampião. E ninguém saía do, do, do centro social. E estou muito feliz. Essa mesma história aconteceu no Icol, no Teatro Municipal de Icol, numa apresentação da gente. Aquele que é o mais antigo, o mais antigo do Ceará. E isso um a gente, do Brasil, né? é a gente com a apresentação lá e deu um problema na luz e o teatro ficou sem luz. E botaram uma pilão e a gente fez o espetáculo. Era, assim, ah, era a vivência, bacana era O da gente gosto. Saber. Certo? São essas histórias era que assim. a gente compartilha que A gente gosta de que o pessoal volta, saiba mesmo. Isso. E voltando a questão do FETAC, né, a gente Dali eu e o Guedes saí com essa ideia do FETAC e começa a convidar o Guedes com ata, eu com a, com, com, criei a companheira Mardoni Nunes e o saudoso Luizinho Feitosa. Luizinho lá Feitosa, do Santo, de Santo Antônio, Santo Antônio é, rapaz. O Taza, teatro amador de Santo Antônio. Então nós fizemos o FETAC. É São, São Paulinho, de janeiro, entra no segundo FETAC. Né? De Janeiro também. Então tinha um grupo em São Paulinho. Em Santo Antônio. Outro em Santo entendeu? Antônio. Isso a gente ia para lá dirigir e ajudar. <risos> <risos> Porque a gente queria grupo. Se vira nos 30. O espetáculo do Ata do Guedes, eu estava dentro do espetáculo do Ata, como o Guedes Nessa também estava dentro do você meu. Você dirigia e atuava. Dirigia atuava, a gente fazia tudo. Ah, Era o bombril ah, que a gente... O pessoal... Chamava, a gente era bombril, mil e 1001 a uma era, era uma estrutura bem reduzida, né? Bem reduzida, a gente não tinha refletor, não tinha essa tecnologia de hoje. Era uma luz branca era minimizar, e pronto. A gente conseguia LP de sonoplastia. Época do sabe? LP ainda? É, LP, era a fita cassete, ali a gente ia pegando trecho, ah, de uma coisa. Place. Quando não tinha, a gente gravava um som de um carro. Era assim, sabe? Inventava um galo cantando e por aí. aí. Aí é onde assim. existia mais a criatividade, né? A criatividade, é. né? Aí tinha que entrar a criatividade, tinha que ser grande. É, a criatividade tinha que ser grande. E aí a gente fez o primeiro FETAC com terça, quarta, quinta e sexta, quatro espetáculos. No sábado, a Garota FETAC e no domingo a entrega de troféu. Como é que era Céu. a Garota FETAC? A Garota FETAC a gente fazia aqui no espaço aqui, no, era o recanto Palhoça... Não era nem Recanto, Cabana era... Clube. Cabana Clube. Antigo Recanto Clube. Clube. Rapaz. Depois veio Recanto, tudo. A gente fazia garota, escolhia as meninas bonitas para desfilar, e lotava, botava um som, era, era, era um sucesso. saía a garota Fetac, no sábado, todo mundo no domingo no centro social, para entrega da premiação, né, dos quatro grupos, tudo, e mostrava a garota Fetac, e era uma festa. Era isso. Essa foi a criação do Fetac paz então Toda quer dizer que na criação tava ali você J Guedes o Guedes o, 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 o Antônio Pereira certo o Luiz Feitosa, esses eram os quatro grupos no segundo feita o São Paulinho entra sabe e assim e aparece mais grupo né? E aparece mais... Aí o, o, o FETAC ele foi ganhando força. Foi ganhando Outra força. É, foi, a gente foi abrindo a questão do senador Pompeu Vinho, que xadá, porque a gente tinha os encontros da federação, a federação não, não, não via com bons olhos, porque a federação tinha amostra. Né? Aí tinha aquela coisa, que Como ele é que recuou. era essa história, então, da federação não via com bons olhos? É porque ela já estava praticamente no fim, a federação já estava se acabando. né? esse trecho da Federação Estadual que era a festa, ela já estava debilitada a questão do, do teatro essa Federação e o FETAC ele vinha tendo um ano após anos, né? E a gente e, não não chama, e a gente tem um conhecimento muito no estado com as pessoas, né? E a gente começou o, o, o pessoal de senador Pompeu, o, o, o Benzer dos Anjos, o Benzer dos Anjos foi do primeiro FETAC. Isso aí também, a gente coloca o Benz, um, é como se fosse um dos criadores, sabe? Uma das pessoas que a Copiara ama, sabe? Não é 27 anos, porque teve é 37 anos que o Benz é, é presente aqui nessa cidade como festival. Sabe? E sempre assim, é por isso que a gente diz, a criação do FETAC, como ele surgiu, ele não vem lá por cima, ele vem da base. Foi né? o começo de tudo, a forma como a gente criou o FETAC. Só com pessoas... De a copiar mesmo, mostrando os seus trabalhos. Essa foi a criação do FETAC. Né? Bem diferente de você hoje pegar a coisa bem pronta. Né? Mas a gente soou, né? para chegar um ali. Hoje tudo é mais fácil. É. você a gente fazia, criar... A gente fazia teatro, tinha o Mobral, e o Mobral tinha aqueles livros. né? Não existia biblioteca, era Mobral. E tinha uma, um, um acervo muito grande de, de, de livros, de, de textos teatrais e a gente pegava esses livros lá, pegava os textos, tinha livros que ensinava como você montar. ainda hoje eu tenho um livro. tinha muita ajuda assim, de pessoas livro. já, já digamos não. assim renomadas que, que, que na, do no começo, conhecimento. Ali? Tinha, não, o conhecimento que a gente tinha é quando a gente ia os encontros lá fora, né? mas a gente tinha tipo uma cartilha do Mobral, que ainda hoje eu tenho ela, é minha relíquia. eu tenho uma biblioteca de textos lá atrás. Sabe, muita coisa eu fui comprando, formando, porque a nossa biblioteca aqui ela não evoluiu em textos. Né? Hoje é fácil você encontrar um texto, mas naquele tempo tinha editora abril que eu fazia rifas, rifas, coletava aquele dinheiro e comprava todinho de livros de texto teatral. Mas fazer desde eu... o início o pessoal da cidade já apoiou. Já apoiava. O festival, a criança entrava e, e assim, o, o, o Centro Social Cinema, ele foi acabando, ele acabou. E a gente tinha a semana todinha, né, para apresentações no centro social. E aquela cultura, o cinema acabou. Aí tinha aquelas horas quando apagava as luzes do teatro, aí a gritaria, que hoje é um marco de acopiada. O pessoal vai assistir, quando apaga as luzes, a gritaria é enorme, mas quando acende a luz do palco, aí vamos assistir. E, teatro. e outra coisa bacana o também aprendeu. que eu achei assim no FETAC, porque eu acho que quem produz nem sempre sabe o que todo mundo gosta, né? Isso. E uma coisa bacana que eu acho também é os eventos de rua. A rua é, a gente bota. Anima muito a cidade, né? Da última parte. Os teatros de ruas, né? É a noite musical que a gente faz uma mistura de acopiar com a cidade de A cidade de fora. fica viva mesmo. Fica viva. É outra né? cidade, na época cidade de fetáculo, a gente diz que é outra cidade. A decoração, a decoração. Dentro do primeiro fetáculo nós temos a decoração. A gente decora o é. centro social, a gente decora a cidade que. Dá outro clima, muda é outra atmosfera, a questão do FETAC, né? Quando amanhece o dia que o pessoal vê todas as placas, as coisas na. Hoje é os banners, né? Antigamente a gente fazia a, a, a decoração, era com madeira, era com forquilha, sabe? Mas sempre tinha, era com o TNT por todo canto. A gente gostava de mostrar o, usou esse muito diferencial. TNT, eu lembro, lembro né? demais, usou muito TNT. Eu vou fugir um pouquinho desse tema aqui e perguntar aqui uma coisa um pouco objetiva quais são os principais objetivos né do FETAC e qual o impacto que ele teve na comunidade local e no cenário teatral em geral é no cenário teatral a gente a gente lembra bem que o FETAC quando ele era no mês de julho e ele era interiorano era só do interior a capital não entrava né então era só espetáculos do interior, porque tinha agora a Miranga e já pegava Fortaleza, essa metropolitana, essa coisa toda. E os grupos do interior do estado do Ceará, era muita coisa que vinha de inscrição, porque os grupos eles preparavam um espetáculo para vir para dentro do FETAC. É, quando entrava o ano, sabia que julho ia ter o FETAC. Pessoal, nós temos seis meses para fazer inscrição no FETAC. Isso era uma, um dos objetivos do FETAC. Outro era o comércio local aqui de Acopiara. As pessoas que vinham de fora, colégio, né? essa parada dificulta muito, mas se Deus quiser ainda revoltar. O pessoal de fora era as discussões que vinham, de outra cidade. É tia Graça arrumava o Instituto Coelhinha, as escolas do município, os hotéis. Era o evento assim de muita gente vindo de fora para O impacto assim, digamos assim, no mercado da cidade se torna grande, né? Né? Grande do, do, do porque do as pessoas vêm, as pessoas gastam, as pessoas consomem. A economia gira. A economia, né? a economia gira, gira, né? gira mesmo. Faz as pessoas saírem de dentro de casa, é o pipoqueiro, o, o pessoal já está tudo perguntando: "Ei, quando é, quando é? Eu vou levar minha pipoca, o meu algodão doce". E assim, vai tudo lá para o centro social, vira um, uma feira lá, essa é festa bacana. do FETAC, é, né? Mas é muito bonito se ver a cidade aqui, a Copiara, é quem que é tudo isso. que é época de FETAC, a cidade fica bonita. Fica bonita, fica muito bonita É outro clima, se Deus quiser, não vai ser diferente esse ano. Nós tivemos um ano sem o FETAC, foi um ano, não é isso? Ou foram cinco, dois? seis anos. Seis anos. É, 18, né? 19, 20, 21, 22, 23, 24. 20, cinco anos, né? Porque esse ano, 24, se Deus quiser, é, a gente vai tempo. ter. Então, né? é, a gente esse vai matar tempo, a pais. Você o FETAC, cara. É. Parece que a cidade deu aquela mornada naquele período que, cara, que você tem o um FETAC. É assim, sabe, você passar. Quando o FETAC sai de julho, devido aos apoios, é, o pessoal perguntava o FETAC. Vai ter o FETAC? Até julho. Quando não tinha, aí parava, ninguém perguntava mais. Mas o FETAC ele já aconteceu em novembro, em, em março, em maio, em várias datas, como agora vai ser em maio. O pessoal passou antodinho, acreditando que vai ter o FETAC, perguntando se vai ter o FETAC. Ei, esse ano tem o FETAC? Chega em dezembro, pessoal. Ei, o FETAC vai ter? Tem a esperança sabe? até o E a gente também, a gente batalha esses anos que parou. Não faltou é, a boa vontade de Mardon, de Dário, da Cia Cordel, de todos que participam da Cia Cordel, de procurar apoio, de tentar, de, de suspirar. Né, apoio para ter o festival, porque é um festival do tamanho, da magnitude que tem o FETAC, né, principalmente hoje. Nós, antigamente, a gente hospedava o pessoal no centro pastoral, 200, 250 pessoas. Hoje, nós não temos mais o centro pastoral, é tudo em hotel. O, então, o primeiro ano que não teve o FETAC, então, foi 2018. 2018 ele foi o último ano que aconteceu, dessa parte ah, então, 2019. agora. Mas lá atrás a gente também teve uns três a quatro anos. Mas agora recente foi 2019. 2019. 2019. Qual foi ele o motivo foi maior para não ter o FETAC? Assim, é, a gente era apoiado pela Secretaria de Cultura do Estado, pelo FEC, que é o Fundo Estadual de Cultura. O FEC, depois ele deixa de apoiar diretamente, né, que. O FEC, ele pegava o ICMS, os 2% do ICMS, captava e aí fazia esse trabalho com a cultura do Estado. Então, o FEC para, e aí a gente tem, criou o Mercenas, né? o Mercenas, a gente fazia o projeto, ainda hoje, se tem o um Mecenas, o edital se abre, a gente faz, foi aprovado, você recebe uma carta de captação. Aí você vai procurar os apoiadores, as empresas, o que é muito difícil você conseguir, a gente ainda conseguiu, com as parcerias aí, fazer. O FETAC voltou, tivemos três anos de FETAC, né? com a Enel e outras empresas. E aí a Moveletro, né? não podemos esquecer, Zé Leite, um abraço é, é, Zé Move Leite. Foi a Moveletro é uma empresa local, no caso. Local, outro, né? aí local. Aí tem essa diferença da empresa local, certo. a empresa privada é, e a governamental. Isso. Como é que, que, que funciona isso aí? Né? A governamental é, e a empresa é, privada para entrar? A governamental é porque é o, o edital, né? E a privada, ela, ela entra com 2% do ICMS. O Zé Leite, ele não pode recentemente, a, a empresa dele muda para outro patamar e não pode mais através do ICMS. Mas os Leite, ele pode através da Lei Ronet. Quando ele soube que aconteceu, o FETAC esse ano, ele disse sempre: rapaz, aí como é vamos entrar para o FETAC? Eu digo: Zeleite, esse ano não está sendo pelo pelo captação, pela lei o Mercenas, né? O Amanei que agora ele pode. A gente tá fazendo através da lei Paulo Gustavo, né? A gente lançou, teve o edital, a gente fez a inscrição e você veja só, depois de todos esses anos o festival sem acontecer, nós ficamos em segundo lugar. Guaramiranga, segundo em 16 lugar? festival, 16 festival que foi é, Selecionado pela Secult, a gente teve o segundo lugar. Cara, que Isso bacana, é um orgulho para a gente, o festival, mesmo cinco anos, ele continua vivo. Né? Segundo é lugar. o histórico do festival, segundo lugar. Está entendendo? Em vários festivais que e existem. isso por cinco anos parado. Por cinco anos parados. É, é, eu tive em Fortaleza, mais o Dário, e a gente teve uma audiência com a secretária de Cultura, e ela dizia: nós temos que voltar ao FETAC. O povo. O povo é, cobra a volta do FETAC. O FETAC tem que existir. Ela disse, eu não conheço, mas só das pessoas falar As pessoas de dentro da Secretaria de Cultura do Estado conhecem o festival. Tá? É o Pedro Domingos, é o... Muito, muitas pessoas que passaram, sabe? Cristina Francisco é, é, Selma Santiago, né? Fernando Pinhacó. Rapaz, são tantos nomes. Né, que já passaram por dentro da Secretaria de Cultura e que hoje estão em Fortaleza na vivência cultural, teatral. Silvia Moura, é muita, muita gente mesmo. E falam do FETAC, o que é o festival, que isso não era para ter acabado, não era para ter parado. Você falou uma coisa bacana aí, que eu acho que muita gente, assim, é um calibre profissional alto, já passou pelo o um FETAC. Muita gente. Muita gente. Você muita pode gente. citar aqui alguns aqui, que a memória é curta e. A gente <laughs> Eu não tem um, vou um dos aqui. maiores teatrólogos do estado do Ceará, o Bedi Paiva. O Bedi Paiva veio para o FETAC. O Bedi Paiva, com a simplicidade dele, se hospedou no, no centro pastoral, com a turma, no 15 para o Não, 15 ir para o hotel. Não, ele já com a idade, naquela época, bem avançada, que hoje ele está mais. dos ainda mais está sabe lembra do FETAC Valdem Luiz um grande escritor Valdem Luiz veio ser júri do FETAC está entendendo secretários de cultura que vieram aqui participar do FETAC sabe deputados estaduais federais que já vieram aqui para o FETAC sabe participado abertura do FETAC sabe é uma coisa assim atores um, um que já lá no início também estiveram participando né atores já tem atores, a gente atores recentemente atores de nome né Pessoas que daqui do FETAC teve um elo de para sair daqui e ficar grande. Silvério Pereira. Silvério Pereira é um caso mesmo é. que a gente estava conversando ontem. O, o Silvério, antes de ir para Globo até, antes de, de seguir a carreira mesmo, profissional, ele participava do FETAC, né? O é? O Silvério, ele fez de tudo. O, ele produziu o FETAC. Quando o Silvério não trazia espetáculo para dentro, pessoal, eu não montei nada esse ano. Então vem Silvério, vai fazer, vem Ertim é, Moraes ali do do, do do Cedro, vinha compor, compor ajudar a gente, não tem pagamento de nada, a gente não tem contar mas vinha pela essência do, do, do teatro, vinha para fazer a produção, cuidar do hospedagem, do transporte, essa coisa toda, do centro social, vinha fazer é, a produção do FETAC com a gente. E a gente é muito grata, Silvério, por onde passa, ele lembra do FETAC certo Ele tem esse amor, esse carinho pelo FETAC. Quando o Silvério vem para aqui, ele não está mais nem mombado, já está fora, sabe, trabalhando, dando aula, montando um espetáculo de teatro. O Silvério é aquela figura que a gente ama dentro do festival. E, e tem o caso A Luana, de Opos, do Crato, Luana, do Crato, Luana do Crato. Luana do Crato. Tem isso, o, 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 o. Daqui de Acopiar, o, o. Meu Deus, foge a memória por ser tanto nome. Oi. Tem o Moreira de Acopiar, é de seu Barbosa, que um, um grande ator ali no Crato, no Caririce, despontando, sabe? Um grande sucesso, um conhecimento em todo o Estado, até fora do Estado, sabe? É de seu sair daqui de dentro, fazendo teatro comigo, com o Dara ali na bebê. Ele não esquece, fazendo coral infantil, com verinha comigo, com Marluce, sabe? é uma história a nossa história do teatro é muito bonita as pessoas que conhecem que pessoas que lá no início encantadas. também que estavam no teatro aí hoje estão na área da educação na área da comunicação que também fizeram parte né tem muita gente envolvida tem muitas a comunicação Roberto Nunes você o, o é o Walter, igual o, o o né? era... foi um né? espetáculo. Toda peça que eu tinha, o, o Titon, a Bertinha, o, o Walter, o Edinaldo, a gente, Ivani Melo, rapaz, é nomes demais. É nome nesses anos todos, é 42 anos de cultura, de teatro. Então, muita gente passou. Muita sabe? gente passou, é. sabe? A gente sempre. Leonardo, cara, eu não posso esquecer Leonardo. Leonardo é do começo de tudo, sabe? Com a gente, Leonardo é, é de um figurino, de um cenário, de uma iluminação, do ator, sabe? A gente passou os tempos, a gente parou um pouco de atuar, sabe? Mas a gente sempre está ligado dentro, dentro. Tem do... pergunta aqui. Então Tem... deixa, eu, deixa eu fazer é, uma pergunta aqui enquanto eu vou olhar. Você vai responder essa? Como é que é feito o processo de seleção dos grupos? Esses grupos que vão vir de fora e participar no Feta? Como é que é feita essa seleção? É bom. A gente hoje, né, a gente ia ter o podcast, né, e a gente escolheu essa data para lançar as inscrições do 27o FETAC, na data de hoje, para fazer esse casamento. Né. E hoje foi lançado, a gente está com as inscrições abertas, e aí os grupos de todo o estado do Ceará, do Brasil, de onde quer que seja, eles se inscrevem, e aí a gente vai ter uma comissão para fazer análise nas condições. Né, da gente para ser escolhido oito espetáculos para mostra FETAC em cena. Essa mostra ela acontece dentro do centro social né, do nosso teatro, né, com capacidade para 400 pessoas. Né, isso, esses grupos que vão se inscrever, eles vão ter o conhecimento que o nosso teatro é lotado. Né, a gente sempre espera 400 pessoas, só num. Não tem mais porque não cabe, né? Isso aí é o limite máximo do centro social. Mas se dissesse assim, vamos distribuir ingresso aí para o pessoal vir. E, e o bacana é que os ingressos Sabe? são distribuídos. Né? É, Isso aí é, o muito festival bacana. a gente a partir de 5 horas a gente distribui na bilheteria do teatro todo dia os ingressos. Mas, fora isso, a gente tem a paralela, que a gente chama, né? A gente pega outros grupos, desses que se inscreveram, certo? A gente contrata outros grupos para levar teatro para todos os distritos, né? São Paulinho, sul Maris, Idócio, Santo Antônio, as escolas municipais, as praças, tá entendendo? O Núcleo de Arte, a ABB, a gente vai levar teatro para todos essas, esses cantos, né? Rapaz, é, é, é muito bacana. E deixa eu pedir. É em, em torno de 35 apresentações teatrais. 35 aproximadamente? 35 apresentações, o FETAC desse ano vai ter. Contação de história. A gente vai ter a copiada. Não, não muito, não. Vamos deixar isso aí é, para o final. A dúvida <laughs> Deixa eu pedir né? aqui o pessoal que está assistindo. Se você puder, compartilha com mais alguém para a gente subir aqui o número de pessoas no nosso ao vivo, né? na nossa transmissão. Mais uma vez eu quero mandar um abraço aqui para o nosso membro Iago Valles. Deixa eu mandar um abraço pro Otávio, rapaz. Que otávio. Tá, tá, o Tamar, é grande mesmo, viu, Fabrícia ali, Santos. É, Monalisa Lisa Furtado. disse que está louca para rever o espetáculo da Trupe Tagarela. Lavínia Alencar. E manda um abraço para o Davidson Caldas. Davidson, diretor. E a dona Aaronil de Coleta, rapaz. Ela disse Aeronil, que minha mãe, de. Dona Valda, oh, né, de saudosa rapaz. memória. Era convidado especial do meu amigo Dário de Souza, meu colega de trabalho na Secretaria da Educação Municipal. O David Caldas perguntou: o FETAC já reuniu quantos grupos nestes 27 anos? Eita, Davidson, agora você. Agora me pegou <laughs> o Mardoni sem jeito. É tanto grupo, sabe? A gente não tem assim mais a noção da quantidade, porque muitos grupos. É, você sai no estado no estado, quando você fala em teatro, é muita cidade, sabe? Depois que o, o FETAC foi aberto, o interior ano foi aberto para a capital. A quantidade de grupos e de pessoas que se envolveram no FETAC, de cidades, é muito grande, sabe? A gente não tem. Assim, quantidade exata, mas 27. Hoje nós não temos mais de 30 as apresentações, né? A gente vai ter mais de, de 12 companhias de teatro aí. E aí é meio difícil, né? Eu sei bem que o seu grupo já teve muitas vezes dentro do FETAC, né? Já foi bem premiado, sabe? E você, presente em Acopiara, você, recentemente, na escola de teatro, você montou. Fez a direção do espetáculo Os brinquedos, né? Que foi um show. A gente teve quatro noites o centro social lotado. Inclusive você foi, teve lá, muito bom, presenciou o espetáculo. E graças a isso, a escola de teatro, o trabalho da Fia cordel, a semente fica plantada. A gente tá vendo o grupo do Otávio, né, O Tagarela hoje, sabe? E eles agora é que estão com, com com esse espetáculo, o que a, a, a escola era montar o trabalho, vivenciar com eles foi quase um ano de montagem, né? E então a partir daí a Cia Cordel Sai e eles têm que andar com as próprias pernas. E aí a gente tem essa figura do Otávio, cara, que é excelente um teatro, ele abraçou, né? Ele abraçou sabe? o teatro o Otávio. E, o, e Bacana, é, é o teatro, cara. O, o FETAC ele faz isso, a Cia Cordel, o trabalho da gente é envolver as pessoas no teatro para dar continuidade, isso não pode morrer. Às vezes tem, tem festival que não teve nenhum espetáculo de acopiara. O, o Tagarela vai inscrever o festival. Isso quer dizer que a gente não sabe se está ou se não está. Mas, de toda forma, o Tagarela vai estar tá dentro do festival. Ou na paralela oficial, o importante é isso, certo? E o, o, o Otávio, ele segura a peteca do grupo, opa, vamos remontar o espetáculo, começa tudo do começo novamente, né, e vamos fazer, e aí a gente tem ajuda muito grande, quando eu posso, eu ajudo também, sabe, porque a gente quer essa colaboração. O Davidson, o Davidson sai de Fortaleza, vem para cá, passa um final de semana na casa dele, na minha casa, é uma figura que adora copiar. a Copiara, a Copiara tem essa coisa, sabe, o pessoal participa do FETAC, do teatro, e se apaixona, Sabe? Todo mundo aí. Você vê a gente botou um clipe do FETAC essa semana, mais de 6 mil pessoas, fora aquelas que já viram é, pelos apps e no, no, no Instagram. Que não conta visualização, né? Mais de 6 mil pessoas no estado do Ceará, no, no país. Né? Então é isso. E a gente é, estamos nesse caminho, e acho que é o caminho certo, sabe? A gente envolver essa juventude. É tanta coisa diferente da nossa cultura. E a cultura do teatro é essencial para a vida. É verdade. O Carlos Ribeiro disse que está lembrando que o FETAC tem um grande ator global, de Mombasa, o Silvera, a gente citou aqui. E Renato da Express Games está acompanhando a gente também. Um grande abraço, Renato. E o pessoal que vem chegando, eu peço que compartilhe aí, que é para a gente atingir mais gente aí, né? Que o pessoal precisa saber da história do FETAC. O pessoal é, que vai chegar depois para assistir. Importante. Deixa o um comentário aí. E vem muita coisa boa agora. A gente vai já falar disso daí. Antes eu quero agradecer mais uma vez aos nossos parceiros, que esses daí nos dão a força para dar continuidade nesse projeto bacana aqui. O pessoal da LM Farma, meu parceiro Alisson e Anatane, lá na Vila Esperança, perto do campo municipal. A LM Farma tem o um menor preço da cidade em medicamentos. Centro de Diagnósticos Labioclean. Nosso amigo Adriana, Claudenísia, ali na Praça da Matriz, diversos tipos de exames laboratoriais e consultas, diversas especialidades e aquele atendimento especializado também para você. Panificadora Pádua, Pão quentinho, salgados, sucos, tudo uma delícia. E aos domingos, o frango assado, aqui na Avenida Pedro Alves, pertinho do posto do centro. Tem mais pergunta aqui. Ih, rapaz, olha aí, olha aí. Olha aí, isso aqui eu vou deixar para o Dário, que ele chega já. Isso aqui eu vou deixar pro. Dário. O Dário já tá chegando, mas é aqui que eu vou finalizar contigo com essa pergunta aqui. Quais são os principais desafios enfrentados ao longo dos anos aí na organização e realização do Fetaque? É um dos desafios é manter o Fetaque vivo, né? Mesmo ele sem existir a gente deixa na lembrança das pessoas o FETAC, né? Outro grande é a gente conseguir os apoios, né? A gente esse ano a gente teve a felicidade, né? do ano passado de, da lei Paulo Gustavo, mas também nós vamos ter durante quatro, cinco anos aí audi blanc, né? Então a gente vai sempre escrever o fetac e essas leis, né? Esses editais a gente espera que o sucesso do 27º fetac sirva para ter o vigésimo oitavo contribua o próximo. Contribua, né? Essa retomada agora a gente espera que ele não pare mais, que a gente continue. Né? O poder público, eu quero de antemão. É, essa semana a gente teve uma votação do apoio né, da Prefeitura Municipal, a gestão que estava da Ana, a gente conversou né? ia ter o apoio. Então o apoio é fomento, né? tinha que passar pela Câmara Municipal e a Câmara. Ela apoiou por unanimidade né, o apoio do FETAC. Muitos vereadores falaram bem do FETAC, né, essa vivência que muitos passaram, assistiram, outros participaram. Né, e a gente entra em nova gestão e a gente nunca deixa de procurar né, procurar todos, porque o FETAC ele nunca teve envolvimento com política. O FETAC é de acopiar, é de todo mundo. E a gente espera ter. Esses apoios para fazer o festival maior, para fazer o festival crescer. Isso era uma das dificuldades. Né? Outras dificuldades também que a gente encontrava é a questão de o material, as pessoas, o humano, para fazer teatro. Né? Com essa coisa, se afasta um pouco, o que ele se acaba, fica essa dificuldade da juventude. Né? Tem tantas outras coisas: é o celular, é a festa, é o forró, essa coisa toda, e dispersa. Né? O adolescente, porque a gente começa a fazer o teatro com a criança, com o adolescente. Né? E está surgindo um, uma nova safra, que eu digo, uma safra de atores, de atrizes, excelente. Você tem visto a montagem dos brinquedos no reino da gramática. Quantos atores, quantas pessoas boas. Né? E não vai parar, Não. Né? A gente está vendo aí o incentivo deles de montarem outros espetáculos. E é isso que a gente quer. E a gente quer o Tagarela, depois a gente quer outro grupo se manifestando e. E, e a, a peça da Tagarela foi muito boa. A Interessante. É uma aula de português. É uma aula de português. Aprende, aprende os personagens. A peça. Né? Eles Eles inspiram crianças inspiram as, crianças. as crianças. É um Parabéns. musical. né? x o, o, 4 x 16 mais de mais de 1.600 pessoas. Que trabalho deve dar para montar uma peça daquela? Né? O pessoal foi vai e assiste, um né? assiste ali. Foi... É, é coisinha de, de hora e pouco ali, eu acredito. É, um, 55 minutos. 55 né? minutos, pronto. É... Acha que é Mas não uma sabe semana. o envolvimento, como foi ali é um, aquela um ano para montar isso? É? Foi praticamente um ano a montagem. Né? A gente teve a direção do Davidson, né? a gente montou dois espetáculos. Teve o Acop Circos, que foi. É um, um que, vai ser apresentado, vai ter apresentações. Eles começaram aí a fazer números de ciência. Né? E aí esses, a gente pegou uma direção muito boa, né? trouxe aí, diretor de Fortaleza para incentivar. E, pela essa pausa que teve, as direções dos espetáculos mudam muito. E a gente estava muito atrasado nesse processo, né? E o Deilson vem, inova, mostra como é que está sendo, né? As montagens, os projetos lá em Fortaleza, tudo. E o pessoal pega o pique da coisa e está aí o resultado. Deu né? bom, então você explicou bom, já. Demais. Tu, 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 quase tudo, porque né? tem que deixar o restinho aqui. Eu vou falar é, já tudo. Tem com muita Dara coisa agora. Eu queria que Se acrescentasse também. algo, aí se tem algo a acrescentar, para eu poder puxar o dado para cá. Senão ele vai, senão ele vai jantar. <laughs> Eu acho que ele está com fome. Está com fome. Bom, é só dizer que o FETAC, ele está de volta, né? é o nosso sonho, é o acopiarense, ele se sente orgulhoso por esse evento. Né? Tia Graça, essa semana, comentou com Tatiara, minha filha, que teve uma aula de campo em Icó, Mostrando o teatro municipal, o lar Gutenberg, as igrejas, que é histórico, Sabe, né? O patrimônio histórico de e, Corre, muito grande. E o pessoal sentou numa churrascaria lá para se alimentar, fazer um almoço, tudo, né? E um garçom lá disse, vocês são de onde? A gente é de acopiara. Eita, Acopiara, terra do FETAC. Ela disse que se sente assim. Orgulhosa? Orgulhosa? Né, de ver. E quantas e quantas pessoas, você chega aí em várias cidades, quando você vê cultura, as pessoas dizem o FETAC. você for para o lado de, do Cariri, se você for para o lado de Sobral, Fortaleza, o FETAC é conhecido em todo o estado, o FETAC é conhecido na Paraíba, em vários outros estados do Brasil. Se a gente tivesse condição, o Brasil todo participava do FETAC, o Estado todo participava. A gente faz o FETAC em nossas condições. Vocês teriam expandido ainda mais? Com certeza. E os planos é expandir. Se Deus quiser, a gente vai conseguir, é um sonho da gente, não de hoje, de muito tempo, é coisas futuras. Mas a Copiara, desde já, está toda convidada, se Deus quiser, de 4 a 11 de maio, a Copiara vai virar a capital do interior cearense do teatro. E a gente vai falar dessa programação agora, porque eu vou receber o dado para falar dessa programação. Obrigado, viu, tudo. Obrigado eu mesmo. lhe agradeço, parabenizo novamente, sabe, pelo, por nós ter né, esse espaço aqui e que vamos voltar né, com as novidades, com pessoas de fora. Aí vamos a ser. produção, o que tem uma produção, tem uma assessoria de comunicação. E a gente vai trazer esse pessoal aqui para fazer outro podcast quando tiver bem pertinho. Do... E com certeza também o seu blog vai participar toda noite, vai estar dentro do centro social, pregando, tá entrevista, tá. fazendo com toda certeza. uma cobertura. E agradeço muito, agradeço a copiara, agradeço a todos que sempre acreditou que o FETAC um dia ia voltar. Né? Com certeza. A Essa a parada não poderia Estamos... ser a Copiara de verdade sem o FETAC. Sem o FETAC, né? É um marco, né? É isso mesmo. Bom, e 27 valeu. Anos, é isso. E eu vou receber agora o nosso amigo Dário para falar da programação. E eu tenho mais uma pergunta antes de falar da programação. Vem para cá, meu amigo Dário, Dário do FETAC, como ele é conhecido aqui na cidade, aqui na região inteira. é O Dário do FETAC Tem outro nome que só eu sei, mas eu não vou dizer aqui não. <laughs> boa noite, meu amigo Dário. Seja bem-vindo, Conversa de Rua Podcast. Olá, boa noite. Boa noite. Jonathan. Conversa de Rua. Aqui eu vou dizer outro nome, mas não posso não. É, não, pode chamar, fica à vontade aí. É o Zé do Povo, rapaz! <laughs> é bom que... Isso tô... é uma dor, rapaz. É uma história engraçada. Eu tenho aí, além do Mardoni, tenho o Guedes, tem dois mais altos amigos aí que, nessa história, até hoje chamo o outro de Zé, quando tá só a gente. <laughs> Ei, Zé! O <laughs> povo, Zé, mas teu então nome não é Francisco, o outro é Mardoni, eu disse, deixa isso para lá, depois a gente fala. Depois, depois a gente conversa <laughs> disso daí. Ah, rapaz, eu já ia chamar de <laughs> do povo. Dário, é, o Mardoni citou há pouco tempo a história da, do patrocínio, né? Já tinha sido aprovada aqui na Câmara e eu acredito que vocês seguem com essa pretensão. Vai ser muito bem-vindo o patrocínio. E a minha dúvida, o FETAC já teve algum ano que, que teve FETAC, que prefeitura ficou de fora? Não. Nenhum ano. É bom que se enfatize aqui, quando o Mardoni coloca, colocava aqui com muita precisão, o FETAC é um patrimônio histórico de Acopiara, em todos os aspectos que você imaginar. Nunca na história do FETAC nenhum gestor deixou de apoiar o FETAC. E digo mais: é, o comércio local. Também sempre apoiou. Ou seja, o carinho que as pessoas têm o, com o FETAC é impressionante. É, tem um vídeo, até deu, bateu a saudade aqui quando vocês rodaram aí, do último documentário do FETAC 2018, da última edição. Todo ano tem um, um documentário que é feito. Né? E aí tem uma fala minha que a gente não se cansa de repetir, porque é verdade. O povo de Acopiara vai ao teatro como qualquer pessoa comum vai ao circo. Ao longo do tempo, nós fomos trabalhando em formação de plateia, né? O Mardone sempre lembra, se a gente não tivesse trabalhado há mais, há quase 30 anos atrás, educado as crianças que iam ao teatro, as pessoas não tinham criado gosto para o teatro. Né? O pessoal queria censurar, assim, exageradamente, e a gente sempre teve o carinho, porque. Todo ator, todo artista, já diz a, a, a canção, né? Todo artista tem que ir onde o povo está. E assim, ninguém que veio a Acopiara sente essa energia tão recíproca, tão verdadeira como o público de Acopiara, porque o pessoal assim naturalmente entendeu Festival de Teatro de Acopiara. Aí todo mundo está no fatag, artista de fora do Ceará, artista de Fortaleza e, de, da, na grande maioria, né, de outros interiores do Ceará, que é o objetivo do FETAC, como o Mardoni disse, né. E aí as pessoas de Acopiara, quando estão lá, eles estão assim, com cuidado de dizer assim, silêncio, que eu quero ouvir, ou, num olhar de quem diz assim, silêncio, que é a de Acopiara, nós temos que fazer direito. Né? Tem, tem a crítica, tem também a verdade. O, o espetáculo não for bom, já ouvi isso lá no início. A galera levanta e sai. Você, você também tem que entender o público, né? Você não vai botar um drama tenso. Tem que respeitar o é. povo. Enfim, e o povo de Acopiara tem isso. Então, assim, nenhuma gestão deixou de apoiar. eu É tanta coisa, aí eu, você tem que me controlar, que eu falo demais. Mas deixa eu te falar uma coisa histórica aqui do FETAC para falar do carinho que o Acopiara tem para o festival. Isso que aqui. Olha só, nós fazíamos uma estratégia muito boa para a galera, a galera apoiar o FETAC. O ingresso, quando era simbólico na época, que era um real, a gente pegava e escolhia dez comerciantes de Acopiara, né? e a gente oferecia por a metade do preço, sem ingressos. Oh, a gente quer que você compre sem ingressos. É a metade do preço. Agora o que, que a gente quer distribuir com seus clientes? Ou seja, antes do festival começar, a gente tinha mil ingressos na mão do povo já, né? Que eram dez comerciantes sem ingressos. Tinha comércio, comerciante que dizia não, me dê mais, mais cem. Ou seja, nunca foi o interesse de ganhar o dinheiro era A nossa intenção, a gente sempre foi de atingir o máximo de pessoas com aquilo. Quando a gente começou a ter apoio do governo estadual, uma coisa mais elaborada, um projeto, projeto direcionado, né? nós passamos a fazer o espetáculo, a mostra totalmente gratuita. Qual é o nosso principal objetivo? Que as pessoas de acopiar e da região é, vejam o teatro assista um teatro nas suas mais diferentes formas. Seja inserida na cultura, em cultura. E assim o FETAC ele não trabalha só o teatro. O FETAC a gente tem a música do FETAC, você tem exposição de arte, você tem roda de conversas, palestras, enfim, o, o, o teatro ele é apenas assim a porta principal de uma semana, né, de, de troca, de experiência da arte, né, que a gente traz para copiar. A gente é muito consciente disso. Dentro do Ceará, eu não conheço outras cidades do interior que tenham um potencial tão grande para o teatro. Existe outra cidade aqui no interior? Não, assim, historicamente, não. Tem Guaramiranga, que começou uns seis anos depois da gente, pela paralisação que a gente teve. Guaramiranga nos ultrapassou com uma edição a mais. É, o primeiro festival de teatro de Acopiara é, aconteceu no dia 29 de julho de 1989. O Mardoni e o Guedes tiveram essa feliz ideia de dar esse nome, de criar tudo, toda a história da amostra, que depois culminou no nome do feta cantou Pereira, participou, tudo isso, para não ser redundante aqui, é o que o Mardoni já falou. Mas eu sou muito entusiasta com isso, porque eu estava ali vendo, vivendo aquilo. O Mardoni, ele ele planta a semente com Guedes, né? E a gente na segunda edição já começou a participar. Na quarta edição, para ser mais preciso, a gente começou a ter mais um, uma responsabilidade de começar aí um grupo. Aí o Mardoni, que já tinha época aí que participava de todos os espetáculos praticamente, né? O Mardoni é difícil ele dizer, mas o Mardoni, durante muito tempo foi um bom diretor, um grande ator. Enfim, a gente é meio saudosista, é, mas tem mais para cá, tem o Walter Júnior, que é um grande ator. E você é, atuava também, Odávio? É, atuava também. Ah, é? É. Esse dia meu filho foi para a escola, eu tenho que vender o peixe aqui, né? o pessoal não lembra, já estou velho. O meu filho foi para a escola e tinha que levar uma relíquia, alguma coisa mais antiga de casa. Aí meu menino olhou assim, eu tenho uma estante lá em casa com todos os troféus do, do, do FETAC, em 90, né? Qual era a edição, Mardone? Segunda, né? É, segunda, 90 de segunda. Eu fui melhor todo o melhor ator do FETAC. Não foi comprado, não, viu? Rapaz, está estranha essa história. Melhor a todo o melhor ator do FETAC agora eles são passivos. Mas assim, essa relação, esse carinho com o FETAC, é isso. O povo de Acopiara tem. É, uma época, não, tão, não faz tanto tempo, alguém. Um, um grande produtor do Ceará, que circulava pela Secut, olhou para a sigla né, do FETAC e disse: Olha, o FETAC ele, ele dialoga com o fazer teatral do interior. O FETAC ele tem. A gente já participou de vários é, momentos de debate sobre a interiorização do teatro é, em Fortaleza, em muitos lugares. Essa pessoa que está aqui, o Mardoni Nunes e eu, com muita modéstia, a gente tem consciência do que inocentemente nós começamos ou contribuímos e mais pessoas também. Eu não vou citar tantos nomes porque não foi o Dário o Mardoni que fez isso só. Né? Tem aquelas pessoas que contribuíram fazendo teatro junto com a gente. O que começa aí é quando lá na oitava edição. Eu olho para o Mardoni e disse, Mardone, isso aqui tem que ser um evento estadual. O Mardone chegou a. Por... chave virou aí. É, o Mardoni chegou a dizer assim: está ficando doido. Ele estou, não. Ele disse, Será, aí quando ele disse, será, tipo assim, diz como é que eu vou atrás também. Que ano? Precisamente 90. Noventa... É do né? Doutor, Doutor Felipe? É, é precisamente 98 era a gestão do Dr. Felipe era eu me lembro que o prefeito era o Dr. Felipe perfeitamente nós estávamos na nona décima edição uma coisa assim na edição e aí assim é, não tinha ainda né sido interrompida tá? é, é, a gente tinha em Fortaleza o biro de artes cênicas que era um espaço do teatro José de Alencar na, criado pela Secult para tentar difundir a arte do teatro, para tentar ver no interior o que era que tinha. Aí uniu o útil e o agradável. Eu percebi vi uma reportagem coisa do tipo no Diário do Nordeste. Nós não tinha as comunicação não era isso, né? Como a gente tem hoje. E eu disse Mardone, Mardone eu vou lá, eu acho que sai alguma coisa. E nessa insistência nós fomos e nós chegamos lá e olha em Acopiara acontece um festival de teatro já tem tanto tempo. E por que, que vocês não dão apoio e tal? E daí a gente trouxe essa galera para conhecer. Aí eles já perceberam, já trouxeram os cursos, oficinas e tal, pererei e tal. E, do Mar. É, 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 o, é, o então Instituto Dragão do Mar, não é o Instituto de Arte e Cultura lá, aquele espaço físico bonito lá na, na beira na, na Praia de Iracema. Semana. E aí eles vieram, trouxeram cursos e tal para eles. E foi uma maravilha. Foi a, a gente teve algo institucional, além da prefeitura, apoiando. E, a partir daí, no ano seguinte, eles já entraram com recursos. Né? Com recursos. Recursos do Estado. Do Estado. E, através do Fundo Estadual da Cultura, a gente chegava lá. E eles, assim tipo assim, o que a gente está querendo fazer o que esses meninos estão fazendo. Então, a gente já tinha consciência... Aí por algum momento o pessoal queria assim, o, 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 a Secretaria de Cultura vem fazendo. Mas o que está fazendo aqui? A ah, gente, nós não vamos brigar por patente aqui, mas não tudo bem e tal, enfim. E todo mundo sempre teve o carinho com a gente. E daí, claro, os gestores subsequentes de Acopiara foram percebendo isso. E daí, do nada, nesse ano, eu me lembro que tinha o tinha um momento do interior feito pelos correspondentes. Os suqsais né, regionais aí, fazia o momento do interior e saíam na Verdes Mares. Aí o Honório Barbosa, até recordo, chega de repente entrevistando a gente na frente do teatro, e é uma semana, aquele, aqueles segundos né, de uma reportagem. Olha o Mardoni, todo mundo começa, né, o pessoal ligava para a gente, eu vi durante a televisão. Enfim, não demorou muito, daí a gente ia para um espaço do, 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 do Jornal do Meio Dia. E por aí vai, né? Por aí vai essa história. E a gente... Aí o pessoal, por exemplo, os filhos de Acopiar que estudavam em Fortaleza, que só vinha nas férias, aí tinha aquela ideia, o fetac acontece no mês de férias, como atração das férias. Aí o pessoal chegava aqui, ah, um amigo meu, não sei o quê, viu, ouviu falar, e aí começou o povo a ver fora para poder vir para cá. Enfim, de modo que o povo criou esse carinho, foi uma construção, né? Foi uma construção muito boa. E não demorou muito. É, é, por questões logísticas, de apoio da, da SECUT e outros órgãos, que a gente já teve BNB, já teve Petrobras, um momento, cagésima época, possivelmente teremos esse ano novamente. E assim, tinha uma época que não dava para ser em julho. Aí acende outra história, né? Vamos trabalhar dentro da escola formação cultural. Então, aí, quando a gente, por um motivo lá, não foi mais em julho, foi em agosto a primeira vez, ou foi em setembro, aí a gente leva espetáculo de rua para dentro da escola, para o pátio das escolas, a gente leva, leva debate sobre teatro. E aí acendeu aquela coisa: não, é, não deve ser em julho. Trabalhar teatro dentro da escola é bem mais formação do que né, ficar só em julho. Enfim, e, e, e amarrou. Que, na nossa programação, é, nós vamos ter, durante toda a semana, o festival começa no sábado, de segunda a sexta nós vamos levar espetáculo para os distritos, para as escolas. Tanto para pro, os distritos como para dentro da, do, da cidade. De segunda a sexta? De segunda a sexta. Nós vamos ter é, teatro dentro das escolas, nós vamos trabalhar teatro esse ano, eu não vou precisar a data aqui porque em outro momento nós vamos trazer a programação em todos os, uh, os canais de comunicação daqui da região, Bona. mas nós vamos ter Isidoro, Santo Antônio, Mari, São Paulinho, Trussu. E falando proporcionalmente, a gente não vai falar aqui de programação agora, vamos ter outro momento para falar só da programação. A proporção do que o pessoal pode estar esperando para esse ano, 2024, o que é que vem dessa nova edição do FETAC? tamanho, Vi. proporcionalmente? Olha, é, eu acho que a gente vai fazer um. No porte do que foi o último, isso não quer dizer que ele não vá ser maior. Quando eu digo no porte, nós temos um evento que começa num sábado e termina no outro. É, nós vamos ter algumas atrações de destaque na abertura, na música e também na no, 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 no teatro, essencialmente, né, de palco ou de rua. Porque os grupos exatamente não foram escolhidos. Né? Nós sabemos de quando começa e quando termina, mas essa programação está em construção. O porte do FETAC ele sempre é maior do que o anterior, até porque a, a, a divulgação, a comunicação dele, a, a gente vai atingir mais mais pessoas, né? mais espaço. Eu, eu aproveito aqui, sem perder o raciocínio, e quero abraçar. A jornalista Eugênia Nogueira, filha de Acopiara, grande abraço, ela está nos assistindo agora. Ela é da DGG Produção, é uma empresa de comunicação que cobre vários eventos, como Guaramiranga, eventos outros de sucesso no âmbito da cultura e educação. O Fran Paulo, da Usina Produções, que é um produtor que nos ajuda também. Tá, essa galera está nos acompanhando. E a Eugênia mandava uma mensagem agora, e eu não posso esquecer. A Eugênia lembrou, o Dário lembra do saudoso Bilunga. O Bilunga é Eurico Bivar, para quem não conhece. Eurico Bivar foi um grande ator, dramaturgo, filho de Acopiara, que saiu daqui quando. O Padre Crisado nem estava aqui. Ele criança ele saiu daqui. O Padre Crisado estava chegando a copiar. Só para você ter uma ideia. E ele disse assim, Dário, eu tenho uma inveja. Eu tive, eu tive o privilégio de conhecê-lo, que ele não está mais aqui nesse plano, né? Ele já nos deixou. Mas o Eurico Bivar morou oito anos em Portugal, há mais de 35 anos atrás. É um artista plástico. Quando ele retorna ao Brasil, né? Morava em Fortaleza. É, todo mundo conhecia o potencial do Bivá. Claro, a gente é de acopiar a um certo saudosismo. Fala dele assim, é, além dele de não estar aqui, mas ele era um grande nome do teatro. Ele é um cara com certeza contemporâneo dos nossos pais, né? Que saiu daqui muito cedo e, e não está mais aqui, como já falei. Rita Bivá, um grande abraço, deve estar nos vendo também, que é a irmã dele. E o Eurico Bivá, para a gente retomar aqui. Ele tem deixou sete textos ou é cinco textos de teatro, comédia muito ao estilo. Ele me falava disso. Numa linha da, do que escreveu os clássicos do Ariano Suassuna, quando a gente recorda o mais conhecido alto da compadecida, né? Ele escreveu sobre a Copiara. Os personagens de a Copiara, ele cita uma está entre nós ainda. Ele cita Maria de Bila. Ele cita as pessoas que ele criança, alguns loucos de Acopiara, ele até é citou o nome que eu não lembro. Ele cita personagens folclóricos de Acopiara. Ele retrata a Acopiara? Ele, ele faz uma estratificação cultural de Acopiara dos anos 60 e 70. Esse cara, assim, eu fico emocionado quando eu falo dele. E e um ele dia tinha... uma peça dessa? Vai estar no FETAC? Vai, a gente trabalha para isso. A gente respeita. É digamos, digamos não, a gente respeita os direitos, né, autorais de Sarita tem esse entendimento. E ele dizia, Dário, eu vou no, no 15º FETAC, né? A gente queria fazer uma homenagem a ele. E um cara que veio que foi júri na época, Antônio Rodrigues, que é um, na época estava fazendo doutorado, né, é, sobre teatro, veio ser júri aqui conhecia o Bivá e sabia que ele era de acopiar ele há muito tempo andava aqui enfim ele acabou dizendo a ele porra, vamos fazer uma grande homenagem no teatro ele não quis ele tinha alguns problemas que não queria vir a copiar aí a gente respeitava enfim mas aí ele não está mais aqui mas ele tem uns textos e assim eu quero saudar dizer um viva Eurico Bivá porque ele foi um grande nome do teatro cearense e a gente tem, né, Eugênio, essa, essa, esse prazer de, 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 de citá-lo, né, de trazer nesse momento histórico de Acopiara. Mas o FETAC, retomando a, a, a logística do FETAC, é isso. O comércio de Acopiara, há mais de 25 anos atrás, olhava para nós assim, alguns no começo, olha, apoia esses meninos aí do teatro do dinheiro dos ingressos que ele quer, mas a gente sabe, a gente tinha consciência do que a gente estava fazendo. Uma vez eu ouvi um secretário da cultura, é, professor Pinheiro estava secretário da cultura e a, nem pôde vir aqui à abertura. Aí ele disse: "Dário, tu tem consciência que o que vocês estão fazendo o estado nunca fez?". Eu Digo: "Tenho, eu tenho. Eu não estou me promovendo com isso." Você já tinha consciência mesmo? Eu tinha. O Mardoni, do mesmo jeito. Porque muita gente vive de produção. Por exemplo, quem é o Dário e quem é o Mardoni? Os caras dizem o Dário e o Mardoni do Fetac, né? Do Fetac. É, a gente não vive só disso. Não é o Fetac do Dário nem o Fetac do Mardoni? É do povo. Se nós tivéssemos, em algum momento, deixado. Uma gestão tomar conta. Não existia mais, a gente tem muita consciência, né? É sempre o Mardone do Fetar, o dado do Fetar, é. é, o contrário. E a gente já assumiu o cargo público, é um copiar até recentemente. Sempre se respeitando todo mundo? Sempre um sabendo, um sabendo vídeo, dividir. Sempre sabendo dividir. Quando eu, nos momentos que eu assumi cargo público, eu não fazia parte, como nem tô mais há muito tempo, na direção da Cia Cordel, o Mardone que, né? Mas a gente sabe desse embrião plantado, a gente sabe dessa parceria, a gente não tem nenhuma dificuldade de falar do FETAC, graças a Deus. É, me perdoe a repetição, mas eu faço questão de repetir aqui. Desse olhar carinhoso, eu mais uma vez agradeço à Câmara Municipal por unanimidade, recentemente. É, a gente entende, a Ana Patrícia, né? a gente lamenta esse momento político de Acopiara. A gente quer que as coisas fiquem bem para nós que somos daqui, que queremos o melhor para a A Ana, até ontem, salvo engano, estava né, na gestão prefeita de Acopiara, a interina, e, claro, questão da responsabilidade fiscal. Ela disse: Eu apoio sim o FETAC, agora eu preciso mandar uma mensagem à Câmara, assim, assim, assado. Ela mandou, não teve nenhuma dificuldade. Todos os vereadores apoiaram sem nenhum problema. Eu fico feliz, porque isso é uma resposta que realmente foi a é do povo. Então, mais uma vez, a presidente Simone, a prefeita, agora vice-prefeita, né, a prefeita interina, né, antero, foi quarta-feira isso, Ana Patrícia, eu agradeço pela sua, pelo seu olhar e o seu entendimento. E eu não vou citar os 15 vereadores, né, acho que faltou um, dois, mas a todos que estavam ali, sem exceção de nenhum. Muito obrigado pelo carinho que vocês. Tem para com o festival. É... Bacana, a unanimidade. E agora, vocês procuram o gestor que assumiu, mandou um é, ofício? Claro, é, a, a Prefeitura né, foi institucionalmente, institucionalmente tratado né, e a Câmara autorizou esse apoio para uma edição do festival. E a gente vai procurar, porque a gente espera que tenha um apoio, né? Mentindo assim como todas as edições é, do FETAC. Eu, eu, que tiveram, não, né? eu não quero entender que nenhum prefeito né, é, é, vá deixar de apoiar o festival. O primeiro festival, quando aconteceu, quem estava prefeito era João Show de Albuquerque, final de gestão. A Sheila era a secretária de Administração e Finanças, salvo engano. Sheila foi júri do FETAC, ela brinca com a gente hoje. Né? E lá na frente, historicamente. É, a Riva, saudosa Rivanda Teixeira, que nos deixou há pouco tempo, um abraço à família dela, uma figura, uma figura. E, assim, nunca... Quanta gente, rapaz, quanta gente já passou por esse etapa. É, nunca, né? a política atrapalhou, ela só ajudou, porque a cultura e, e, e esse festival, esse evento, ele é maior do que tudo isso. Né? Eu sei que existe a briga, a questão partidária, ela sempre vai existir. Mas graças a Deus o FETAC sempre foi superior a tudo isso. Mas no FETAC não existe. É, as pessoas respeitam, né? É, então assim, eu, eu não tenho dúvida que a gente vai obter o apoio, né? A Deixa eu espera. aproveitar aqui, eu mandar um abraço aqui pro pessoal do canal Fama e Festa, aquele pessoal que é inscrito, que faz tempo. Meu amigo Cesar Oliveira, ele é primo do o Júnior, famoso Júnior da guarda, aqui de Acopiara, né? O Cesar Oliveira tá na capital, Fortaleza. Meu amigo Ricardo Gaspar o Estoradinho ajudou a divulgar aqui também. Cid Estevão com o Renato da Express Game, o Carlos Ribeiro, o Jordão Veras Guedes, estes dois têm história e cultura. Ele falou, falou agora. O J.C. Gonçalves disse que o FETAC gera renda no comércio local e divulga o nome da cidade, é verdade, viu? É. Tanto é. gera renda como ele divulga bem é. o nome o da Carlos, cidade. O Carlos teve uma época que a gente trouxe uma banda de rock pop pro. Por... O polo, né? Aí ele olhava assim e dizia: Sabia que a gente tem uma, uma pegada para isso aí e tal? Eu digo: Pois e sai. Na, na edição seguinte ele arrebentou, ele, o Romário. Um abraço para o Carlos. É aí. a família de músicos. Né? É, ele é um... Quando eu falo é. nele, eu lembro lá dos do, do anos 80, né? O Carlos. Um abraço aí, a gente tem esse carinho por o Carlos e todo mundo que faz a música de Acopiara. A gente já passou de hora aqui e, e eu tô com duas pessoas que têm tanta história para contar que poderia virar <laughs> o dia aqui. O, o Dário, eu acho que ele só perde para o Luizinho Guilherme aqui, para passar a noite conversando. É, ainda bem que é um assunto que a gente é, tem Dário. muito carinho, né? É aí, verdade. A é. gente tem Pega para falar porque fala com carinho, né? E aí passaria a noite falando. É. Mas a gente vai se encontrar de novo, porque eles já estão confirmando que quando tiver pertinho... A gente vem falar da programação, né? o pessoal vai querer saber da programação. É uma programação festiva, uma programação que faz bem para o povo de Acopiara. Não só para o povo de Acopiara, mas para o povo da região inteira. E vai ter muita gente de fora aqui, né, Dário? Vai, se Deus quiser. A gente espera, né? E a gente está muito curioso para. Eu e o Mardoni, a gente. É, é, vocês querem acompanhar o que está acontecendo? É... Fetac a copiara, Instagram. Instagram arroba Fetac com mudo, É a copiara. É Fetac a copiara. Vocês podem ir lá no Insta, né? Arroba fetac a copiara. As inscrições foram lançadas hoje, né? Você tem no blog Cia Cordel. Inscrições para os grupos teatrais. É. Você vê lá no Instagram, você já vê o blogs, né? siacordel.com tal. E os parceiros do FETAC? Você e os parceiros do FETAC? Nós estamos é, tendo o apoio do governo do Estado, através da Secretaria da Cultura, pelo incentivo aos festivais culturais do Ceará. Lei Paulo Gustavo. Nós fomos, como o Mardone disse, né, contemplados, ficamos em segundo lugar. Nós temos, esperamos né, continuar com o apoio da Prefeitura de Acopiara, através da Secretaria da Cultura. Nós temos o BNB, que vai nos apoiar também esse ano, e, muito provavelmente, a CAGES que nós estamos aí tentando negociar. Né? E nós temos é, a realização da Cia Cordel de Teatro, né? e temos a DHG, é, é, na produção de comunicação, a DHG. Né? Temos... É, agora eu sei o meu... O é. aí nós queremos abraçar aqui o, o Cleuton Santos da produção, a Shirley, a Duda, que tem uma produção que a gente, né? Eu, eu é Proide, né? A produtora Proíde, nós temos essas pessoas e a Eugênia como eu falei, e a Eugênia filha de Acopiara, né? Ela faz um trabalho magnífico, ela tem, né? Ela no final nos entrega assim estratifica para nós. Quantas chamadas de rádio no Ceará todo? Olha, no momento que, uns oito, dez dias antes do FETAC começar, o Ceará inteiro, uma rede de rádio inteira, escuta sobre o, o FETAC. Ela traz toda uma pauta, faz os releases bem direitinho. Tudo filtrado? Tudo, tudo. A gente vai para a TV, vai para o rádio. Que bacana. O rádio ainda é um grande. Né? Há um é. grande meio de comunicação ainda. É. Esse é. ano nós temos. É, nós temos aqui né as redes sociais a mídia né enfim isso é muito bom e eu aqui eu não não porque eu estou no podcast do jonathan mas assim eu tenho um, um, um carinho grande uma gratidão por um cara de acopiar que ele sempre nos ajudou o resgate do fetac em 2015 16 não 16 17 18 é, josé leite cruz Elétrico. Ele é além do empresário que é. Ele é um cara que ele olha assim para a gente assim a gente percebe o carinho, a vontade que ele tem de nos ajudar. Zé Leite um grande abraço. Ele é um, um cara impressionante. A gente tinha uma carta de captação um ano e já tinha terminado uma edição do FETAC e ele chegou a ajudar uma época em nome do FETAC. Ele chegou a ajudar o Festival Guaramiranga. Foi pouco, mas o gesto é tudo, né? É verdade. Por conta dessa ligação né, do Dário, do Mardoni, da história do Fetac. E já disse, Mardoni, assim que eu puder, é, numa nova captação aí, pode contar comigo. Eu só ajudo se eu não puder, eu poder nem eu ajudo. Isso é muito bom, né? E a exemplo dele tem mais gente, que se a gente fosse citar aqui esse carinho que o povo tem por a gente, a gente vai. Aí. Ele não Sem queria just... estar de fora, ele não queria estar de fora, ele é. queria estar apoiando o Fetac isso. Ano, isso, né? isso. Então, uma pessoa dessa merece o nosso reconhecimento, né? Sem nenhuma dúvida, como todos os outros mais, né? Bacana demais. Deixa eu falar aqui dos meus parceiros, antes de finalizar. O pessoal da LM Pharma, Alisson, Natânia, o pessoal lá na Vila Esperança, com o menor preço da cidade inteira em medicamentos. E aí você vai pedir o medicamento, o LM Pharma, tá? E, rapaz, o telefone dele tá na tela, não tá? Não tá não, mas ó, passou a noite todinha aqui na tela, na nossa tela, entre os convidados e o entrevistador. E tem o pessoal também da Label Clean, exames, consultas com diversas especialidades. Panificadora Pada do meu amigo Vinícius, salgados, pães, sucos e aos domingos o frango assado. E lembrando também do o Outlet, Outlet é na Marechal Deodoro, produtos direto da fábrica. Tá aqui, baratão Outlet, tem, tem que ter baratão no meio, porque é direto da fábrica, produtos a partir de R$10, Marechal Deodoro, R$ 203,00 em frente ao Banco do Nordeste. Nordeste. Dário, Dário, muito obrigado a você, ao Mardoni, à turma do FETAC. A copera não é a mesma quando não tem FETAC. Então, esse ano, a copera volta a ser a copiada com FETAC. Então, obrigado pela visita. Se quiser acrescentar algo, fique à vontade. Não, eu Só agradecer. Agradecer a você, a vocês, né? de mundo ali, a Janaína. Enfim, vocês do canal, é, fama em festa. A gente percebe a contribuição que vocês dão para a cultura. Você tem a curiosidade e a vontade de comunicar o povo de Acopiara que é diferente. Você poderia só comunicar, mas sem ter aquele interesse de contar a história do nosso povo. Isso faz uma grande diferença. Nem todo mundo tem essa naturalmente essa esse jeito, não porque eu estou na sua presença. Obrigado por percepção. E aí eu é, é perceptivo e isso é bom, porque você é um filho de Acopiara, um bom comunicador, né? Então, a gente vai te perturbar, a programação a gente vai trazer. Está aberta cá. a porta. A Roberta está lá, Mardoni, mandando um abraço para todo mundo. A Roberta está lá no Juazeiro. Foi durante muito tempo uma parceira no FETAC, na Cia Cordel, está nos assistindo. O, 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 o menino lá em Maranguape, né? o, é. o Davidson, um grande abraço, Davidson, Otávio, toda a galera. Enfim, viva o teatro, viva a nossa cultura e o FETAC tá voltando. Vivo o que vem aí, FETAC 2024 e promete muito. E depois a gente volta com eles dois. Vem de novo por aqui para a gente trazer aqui a programação inteira. A você que ficou até agora, muitíssimo obrigado por audiência qualificada. Se você não é inscrito, se inscreva. Um abraço para o membro. Nós temos um membro aqui já. A rapaz, é o Iago Valles. Você pode ser membro também. E ajudar aí na construção do canal, na manutenção do canal. É só clicar no Seja Membro e você vai estar ajudando mais ainda. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!